Olá, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar aqui os dados da Tecnisa referentes ao terceiro trimestre de 2023 para entendermos aí se é um bom investimento ou não. Vamos começar aqui pela base anual, comparando o 3T23 contra o 3T22. Apesar de os resultados terem sido publicados aqui em novembro, ok? As ações aí, obviamente, elas estão se mexendo, né? Sobem e descem. Então, isso afeta aí, obviamente, os indicadores, né? Então, os resultados são os mesmos até a publicação do 4T23, porém, os indicadores mudam, ok? Se a análise for feita aqui quando foi publicado e for feita aqui no topo, os indicadores serão diferentes, ok? Embora os resultados sejam os mesmos. Então, vamos observar aqui. Depois faremos a base trimestral comparando o 3T23 contra o 2T23. Depois faremos aqui os 9 meses, janeiro a setembro 2023 contra o mesmo período 2022. Depois faremos outros números, indicadores e custos. Vamos começar aqui então. A receita líquida avançou 19,1%, passando de 72.146 para 85.921 aqui na base anual, ok? 3T22 para o 3T23. Lucro bruto recuou 72,8%, lucro operacional passou de 4.218 para menos 2.966, uma variação negativa de 7.184. EBITDA ajustado caiu 3,4% e o lucro líquido passou de 1.656 para um prejuízo de 7.987, variação negativa de 9.643. Margem bruta recuou 11,09 pontos percentuais. Margem operacional passou de 5,85% para menos 3,45%, uma variação negativa de 9,3 pontos percentuais. A margem EBITDA ajustado caiu 2,53 pontos percentuais e a margem líquida passou de 2,3% para menos 9,3%, uma variação negativa de 11,59 pontos percentuais. Então, aqui pela base anual, os números não estão bons, apesar do ganho de receita aqui, os números não estão bons. Vamos ver na base trimestral agora. A receita líquida encolheu 15,6%, passando de 101.811 para 85.921. Lucro bruto recuou 80,5%. Lucro operacional passou de 9.438 para menos 2.966, variação negativa de 12.404. EBITDA ajustado caiu 55,3% e o lucro líquido passou de 4.577 para um prejuízo líquido de 7.987, variação aqui negativa de 12.564. Margem bruta, ela recuou 10,93 pontos percentuais. Margem operacional passou de 9,27% para menos 3,45%, variação negativa de 12,72 pontos percentuais. E a margem EBITDA ajustado recuou 9,66 pontos percentuais. E a margem líquida passou de 4,5% para menos 9,3%, variação negativa de 13,79 pontos percentuais. Também aqui pela base trimestral, os números não estão muito bons. Vamos ver então os 9 meses agora. A receita líquida avançou 93,9% de 160.191 para 310.618, um ganho de 150.427. Lucro bruto subiu 165,7%. Lucro operacional subiu 586,9%. EBITDA ajustado subiu 122,5%. E o lucro líquido aqui passou de um prejuízo de 14.741 para um lucro de 736.000. Um ganho aqui de 15.477.000. Margem bruta avançou 4,01 pontos percentuais. Margem operacional subiu 3,7 pontos percentuais. Margem EBITDA ajustado subiu 2,31 pontos percentuais. E a margem líquida subiu 9,44 pontos percentuais, de menos 9,2% para 0,24%. Ok? Então, aqui pelos 9 meses, vemos melhoras, né? Receita aqui.
quase que dobrou, parte operacional melhor, saiu do prejuízo para o lucro. Então vamos entender aí outros números também, né? Porque não é só isso que a gente tem que olhar antes de fazer um investimento, fazer um movimento na bolsa. Vamos ver aqui mais números então. Receita líquida, últimos 12 meses, R$380.374, com um lucro líquido aqui de R$16.522, uma margem de 4,3%. Lucro por ação, 3T23, menos 11 centavos por ação aqui, prejuízo por ação, ok? 9 meses 2023, 1 centavo, e últimos 12 meses, lucro por ação, 22 centavos. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 3,44, com um PL de 15,33, um PL elevado, ok? Acima de 10, eu acho que é um PL elevado. Para os padrões atuais da economia, um PL aí abaixo de 10, entre 5 e 10, estaria mais interessante, né? Com a empresa aí crescendo, se estiver abaixo de 5, com a empresa crescendo, obviamente, melhor ainda, né? Mas um PL saudável aí estaria abaixo de 10, ok? As empresas com melhores performances aí no mercado, elas estão aí com PL em torno de 10, algumas subiram aí um pouquinho, né? Em função do ralizinho de novembro, porém em torno de 10 vai ser um PL mais ideal, ok? PVP, 0,43, valor patrimonial por ação, R$ 8,03, ou seja, a ação está com desconto de 57,2%. Estamos pagando aqui R$ 3,44 por uma ação que, de acordo com o valor patrimonial por ação, vale R$ 8,03. Múltiplo aqui é 0,43, com o PVP abaixo de 1, indica desconto no valor da ação, ok? Está com desconto por quê? Bom, em função aí dos números da empresa, né? Ela está tendo melhor aqui, porém tem um prejuízo acumulado, vamos chegar lá. E a performance aí, enfim, né? Vamos chegar lá nos custos. Capital social realizado, não teve alteração, 2T23 para o 3T23, número de ações também permaneceu o mesmo, valor de mercado 253.249, dividendos últimos 12 meses 0%, resultado financeiro líquido foi negativo, menos 2.457, prejuízo acumulado 1.236.000, ok? Ponto de atenção aqui, patrimônio líquido 591.428, retorno aqui 2,8%, um retorno baixo, um retorno aí em torno de 15%, seria mais interessante. A alavancagem aqui está bem alta, ok? 6,2 vezes, considerando aqui uma dívida líquida de 541.995 e um EBITDA ajustado últimos 12 meses de 86.818. Pelo patrimônio líquido aqui, dívida líquida patrimônio líquido está em 91,6%, ou seja, a dívida líquida aqui 541.995 com um patrimônio líquido de 591.428, 91,6%. Está bem elevada a dívida líquida aqui em relação ao patrimônio líquido. Vamos ver aqui a parte de custos então, dos 9 meses 22 para os 9 meses 2023. A receita avançou 93,9%, receita líquida. Os custos, eles subiram 85,2%. O lucro bruto com isso fechou aqui 165,7% maior, de 17.325 para 46.039. É bom a gente não se espantar com estes números aqui tão expressivos, ok? Altas bastante expressivas aqui, porque estamos vendo de um valor muito baixo para um valor que não é tão grande assim, ok? Então apenas atenção aqui, os custos estão bem elevados aqui, apesar do ganho de receita, os custos estão bem elevados. Despesas, receitas operacionais caíram um pouco aqui, 13,1% a menos, ou 6.208 aí para a empresa de ganho, já que é uma redução de despesas. Equivalência patrimonial teve uma variação negativa de 21.241, então fechamos com lucro operacional 586,9% maior, de 2.331 para 16.012, um ganho de 13.681. Adicionando o resultado financeiro líquido de menos 11.484 para 6.041, houve um ganho aqui de 5.443 ou uma redução no resultado financeiro líquido negativo de 47,4%. Lucro antes dos impostos passou de um prejuízo de menos 9.153 para um ganho de 9.971. Com isso, uma variação aqui de 19.124. Em relação à parte operacional aqui, ok, a empresa está dando lucro operacional, porém, novamente, né, um lucro operacional bem baixo e com um resultado financeiro líquido aqui bem negativo, ok? A gente vê aqui novamente, né, números crescendo 500% aqui, porém, estamos vendo de uma situação muito complicada para uma situação que ainda está bem longe de ser a ideal,
ok? Adicionando imposto de renda, contribuição social, fechamos aqui com um prejuízo líquido nos 9 meses 22 de R$14.592 consolidado, para um lucro de R$1.356. E já aqui atribuído aos sócios controladores, passamos de um prejuízo de R$14.741 para um ganho de R$736.000. Vamos ver aqui então a variação do valor das ações ao longo do ano. Vamos lá. Elas começaram o ano aqui valendo R$ 3,92, com base na cotação atual R$ 3,40, equivale a uma queda de R$ 0,52 por ação, ou menos 13,3%. Um ano atrás elas valiam R$ 2,81, com base na cotação R$ 3,40, um ganho de R$ 0,59 por ação, ou 21% a mais. Já observamos aí a parte gráfica lá no comecinho 2023. Vamos lá aqui, ó, 2023, R$ 2,57. Subiu aqui, né, a partir do mês 4, 5, pegando aí altas do mercado, antecipando já a queda da Selic. E a partir do mês 8 aí, muitas ações passaram a corrigir em função de temores da economia global, né? Aqui, após a divulgação dos resultados, ela pegou aqui um pouquinho aí também do bom humor do mercado de final de ano e passou a corrigir, né? Importante observar que os resultados aí não estavam dando nenhum sinal positivo aí, né? Aqui do 2T23 já observamos para o 3T23, queda de receita, prejuízo. E vamos ver aqui então, ó, do 4T22 para 1T23, houve ganho de receita, porém houve queda no lucro aqui. O lucro caiu 73,7% e a receita subiu 81,1%. E aqui do 1T23 para o 2T23, a receita caiu 27,1% e o lucro subiu 10,4%. Ok, mesmo comparando aqui o 3T, já fizemos aí a comparação da base anual também aqui, o 3T22, onde houve ganho de receita aí, porém fechamos aqui 3T23 com prejuízo. Então é importante observar se as ações estão subindo com base nos resultados da empresa ou com base em expectativa do mercado, ok? Ou apenas o bom humor do mercado, porque uma hora a conta chega. Aqui em 2020, antes da pandemia, com as ações valendo R$ 21,50, antes da pandemia aqui elas valiam em torno de R$ 12,00. Vamos ver ali um pouco dos resultados, como é que estavam em 2019 aqui, um S19. Enfim, ela vem com prejuízo há bastante tempo já, né? Com a receita aqui de 159 mil e aqui 241 no 1S23. Então as ações realmente já estavam caras ali, né? Com base nestes prejuízos. Então a situação ela vem complicada aí já há um certo tempo, né? Aqui de 2013 passou a tombar aqui em 2016. Vamos ver o gráfico aqui como é que estava lá em 2016. Vamos aqui. Um mês, aqui 2016, realmente, observa aqui que 2015, 2014 foi quando começou a cair, né? Então você vê aqui que 2014 houve queda de receita e houve queda no lucro também, né? E aqui 2015 houve também queda de receita, apesar de o lucro ter aumentado aqui. Porém, sempre que a gente observa queda de receita, temos que ficar muito atentos, né? E aí 2016 para frente, ela fechou aqui até 2021 com prejuízos e 2022 deu uma melhoradinha aqui, porém uma margem muito baixa ainda, né? Então a empresa possui um longo caminho aí pela frente de recuperação, ok? Bom, é isso que eu tenho para falar em relação à Tecnisa. Se você gostar, por favor, curta o vídeo, deixe o like, inscreva-se no canal caso não esteja inscrito ou inscrita. Desejo muita boa sorte para você, sucesso e até a próxima.